vai abençoar. Vamos para a lição de hoje, a oração. Bem, a oração é muito importante em nossa vida. Por meio dela, achegamos-nos a Deus para louvá-lo e agradecer-lhe os benefícios. Além disso, ela é o recurso que temos nos momentos difíceis e dela todos os seres humanos fazem uso. Apesar de tudo que a oração é e representa para o cristão, são poucos que sabem fazê-la. Quando os discípulos de Jesus viram que ele obtinha sucesso em todas as suas orações, chegaram-se a ele e lhe pediram que os ensinasse a orar. Certamente, existe uma maneira correta de fazer o que Deus considera oração. Os heróis da fé sabiam fazê-la e, por isso, venceram reinos, praticaram a justiça, alcançaram promessas, fecharam a boca dos leões, apagaram a força do fogo, escaparam do fio da espada, da fraqueza tiraram forças, na batalha se esforçaram e puseram em fuga exércitos de estrangeiros. Sim, tudo isso e muito mais conseguiram, porque eles sabiam fazer aquilo que pelo Senhor é considerado oração. E você, já sabe fazer a oração que move a mão do Senhor e faz com que o poder celestial opere em seu favor? Há muita coisa boa esperando por você. Aprenda a fazer a oração da fé e passe a desfrutar do melhor da vida. Não vamos nessa lição estudar todos os tipos de oração, mas a fórmula de oração que devemos fazer para vencer os males. Existe tal fórmula? Sim. No livro de Isaías, de capítulo 43, versículo 26, está escrito: procura lembrar-me, entremos em juízo juntamente, apresenta as tuas razões para que te possa justificar. Bem, temos nessa declaração de Isaías a fórmula da oração que nos fará vitoriosos. Você vai entender aqui, irmão, que às vezes nós oramos, mas oramos sem nenhum fundamento bíblico. Nós oramos, não é a vontade humana que tem que prevalecer. A minha oração, a sua oração, sem a palavra de Deus, ela está destituída de fé, consequentemente de autoridade. Então nós precisamos de aprender a orar, entenda, com fundamento bíblico. É como a pessoa, quando vai um advogado a fazer o pedido para um juiz, ele expõe os fatos, mas depois ele fala o quê? Ele fala do direito, ele fala da lei, o que está escrito na lei. Então é isso que nós vamos aprender. Você vai o seu pedido diante de Deus, mas ele é fundamentado no que diz a palavra. Por exemplo, adiantando para você, a doença surgiu, os sintomas são reais, ou existe até um diagnóstico. Eu vou diante de Deus, Deus, surgiu essa doença, surgiu essa enfermidade, mas a tua palavra diz que eu fui curado pelas feridas de Jesus. Vem os pensamentos pecaminosos na sua mente, qualquer um vem, você diz: Deus, surgiu esses pensamentos, estão amaldiçoados porque a tua palavra diz que eu fui morto para o pecado. Assim por diante, a pessoa está te ofendendo, a pessoa te machucando, te ofendendo, te pisando, você começa a ficar triste com aquilo, magoado com aquilo, você vai diante de Deus: Senhor Deus, essa pessoa me humilhou, me machucou, me ofendeu, o Senhor sabe o que ela falou, o que ela fez, mas Deus, a minha luta não é contra a carne e sangue, está escrito na tua palavra. Então essa é a nossa fórmula que vamos ver hoje aqui. Primeiro, procura lembrar-me. Ao entrarmos na presença do Senhor, devemos fazê-los saber que estamos ali porque somos seus filhos, porque a palavra de Deus nos garante a bênção e porque acreditamos que Ele é poderoso para nos conceder a graça. Se quisermos ser atendidos em nossa petição, temos de entrar em sua presença lembrando de tudo o que a sua palavra promete e garante pertencermos. Alguém poderá perguntar se Deus é esquecido, poderá lembrar que o fato de que ele é onisciente, sabe tudo, e por isso não precisamos lembrá-lo. Ainda poderá argumentar que o próprio Senhor Jesus ensinou que o Pai sabe do que precisamos antes de pedirmos a bênção, pois foi assim que Cristo o ensinou: porque vosso Pai sabe o que vos é necessário antes vós lo pedirdes. Mateus 6:8, segunda parte. Não que o Senhor tenha esses ou quaisquer outros problemas, nem que existam contradições na Bíblia Sagrada. O que realmente ele quer dizer, lembrar-me, é que quando vamos orar, nem sempre estamos desligados dos assuntos materiais que nos cercam. Muitas vezes encontramos-nos tão rodeados pelos problemas que não conseguimos concentrar, ficar ligados em Deus. A nossa oração fica vazia e destituída de fé, que eu falei agora, poder e autoridade. E, por conseguinte, não recebemos o que pedimos.
pedimos ou determinamos. Quando começamos a orar, lembrando o nosso Senhor acerca de suas promessas, estamos, na verdade, fazendo um grande bem a nós mesmos, e não propriamente lembrando o nosso Deus. Estamos como que escovando o nosso espírito, lustrando a nossa verdadeira pessoa. O nosso espírito, ao lembrar o que o Senhor, ao Senhor de tudo aquilo que nós conhecemos e cremos em sua palavra, estamos verdadeiramente de novo, ou pela primeira vez, dando ouvidos à palavra de Deus. Sabemos que é por dar ouvidos a ela que a fé vem ao nosso coração. Então estamos fazendo um bem infinitamente maior à nossa pessoa. Quem usa esse método sabe que isso é verdade, pois o Todo-Poderoso não precisa de pessoas que o lembrem, que ele deve ficar ciente do que nos havia prometido aquela bênção que eu falei agora. Deus, surgiu essa doença, mas a tua palavra diz, eu estou aqui pela tua palavra, eu estou aqui porque está escrito. É claro que isso aqui é uma formalidade que devemos orar na oração, mas nem sempre haverá tempo para isso. Tem hora que a situação é rápida, está amarrado em nome de Jesus, né? Em nome de Jesus eu não aceito. Estou falando é quando você entra na oração para decidir mesmo. Senhor Deus, estou aqui, eu estou lutando contra essa doença, mas eu não tenho que lutar contra ela, porque a tua palavra diz que eu fui curado pela sangue de Jesus. A tua palavra diz que aquele que vem a ti, de maneira alguma, o lançará fora. Se você prestar atenção, você pode perceber quantas vezes quando eu oro, eu digo, Senhor Deus, a tua palavra diz, se o Filho vos libertar, verdadeiramente sereis livres. Senhor, está escrito na tua palavra que aquele que vem a ti, o Senhor de maneira alguma o lançará fora. Senhor, está escrito na tua palavra, invoca-me no dia da angústia, que eu te livrarei e tu me glorificarás. A tua palavra diz, clama a mim e responder-te-ei. Quer dizer, eu estou entrando pela palavra, eu não estou entrando por mérito pessoal, não estou entrando aqui só porque eu estou sofrendo, porque as pessoas também vão em outros lugares porque estão sofrendo. Oh, Senhor Deus, eu estou aqui porque estou sofrendo muito, eu estou aqui porque eu tenho muita fé em ti, eu estou aqui, não, eu estou aqui porque a tua palavra diz que aquele que vem a ti, o Senhor não lançará fora. A tua palavra diz que o Senhor é o socorro bem presente na hora da tribulação. A tua palavra diz que os impossíveis aos homens são possíveis a ti. Então, você está entrando pela palavra. Jesus disse, eu sou o quê? O caminho, a verdade e a vida. Reparem sempre o artigo, né? Sempre definido. Então, ele não é um caminho, ele não é uma vida. Não, não. Ele é o caminho, ele é a verdade, ele é a vida. E ele diz, ninguém vem ao Pai senão por mim. Então, eu não posso ir a Deus sem a palavra. Sem Jesus, que é a palavra de Deus. Ele é o Verbo que se fez carne e habitou entre nós. Ele é o próprio Deus, entende? Ele não é uma parte de Deus, não. É que Deus deu Jesus como um dízimo. Jesus é tudo, meu irmão. Não é a décima parte de Deus, não. Jesus é o próprio Deus que se fez carne e habitou entre nós. Jesus não é uma parte de Deus. Jesus é o próprio Deus que se fez carne. Mas não é parte, sim, a palavra que se fez carne e habitou entre nós. Então Jesus é muito mais do que nós podemos pedir ou pensar. Jesus é o próprio Deus conosco. Que nós entramos na palavra, na presença dele pela sua palavra. Tem muita coisa que você vai gostar bastante. Segundo, entremos em juízo juntamente. A oração é um julgamento, uma batalha, uma guerra. Ao entrarmos em oração, devemos fazê-la lembrando que estamos verdadeiramente fazendo tudo isso para decidir uma situação. Deus diz que devemos entrar em juízo. Não há quem entre em juízo de qualquer maneira. Se levamos alguém a juízo ou se somos levados por alguém, devemos preparar-nos para a batalha. Certamente, o nosso adversário usará todos os meios e métodos para obter vitória sobre nós. Nem sempre quem tem direito é quem ganha, mas sim quem consegue provar a sua inocência ou razão. Precisamos então preparar-nos para entrarmos em juízo. Isso nos leva de volta ao primeiro passo, que é o de lembrar o nosso Deus. Após termos lembrado o Senhor, devemos entrar juntamente com Ele em juízo. Não podemos ir sozinhos. Tampouco pedir a Deus que Ele vá por nós. Ele diz que temos de ir juntamente. A batalha é nossa e não do Senhor. E temos de fazer com Ele a nossa defesa e o nosso ataque. Isso é certeza de vitória. Quando e onde foi registrado que Deus tenha perdido uma só batalha?
Isso é simplesmente impossível de acontecer. Entrar em juntamente com o Senhor em julgamento, encontrar aquela promessa ou declaração que Ele faz a respeito de nossa posição diante de determinada situação, e então, destemidamente, iniciar a oração, especificando o motivo dela, logicamente usando o nome de Jesus, lançando-nos contra o adversário, exigindo que Satanás e tudo que é dele saiam da nossa vida, família e propriedade. É isso aí, meu irmão. É você se unir ao Senhor, meu Deus, estou me unindo a ti. Você não tem que pedir ao Senhor para ir no seu lugar, porque a batalha não é dele, é sua. Mas só quando você coloca ele na batalha, ele toma a batalha como dele. Então, se una ao Senhor pela palavra. Senhor, eu estou aqui porque a tua palavra diz, porque está escrito que Jesus já levou as minhas doenças, já levou as minhas enfermidades, mas agora, Senhor Deus, aí você parte para a batalha. Terceiro, apresenta as tuas razões. Depois de termos lembrado o Senhor acerca do que somos e do que sabemos ser nosso direito, e de termos entrado juntamente com Ele em juízo, em oração, precisamos apresentar nossas razões. Isso significa fazer o mesmo que faz os advogados, que eu falei lá no início. Quando estão defendendo alguém, devemos conhecer o direito que a palavra de Deus declara ser nosso, e diante do tribunal supremo do universo, que é a própria palavra, erguer a nossa voz e não aceitar qualquer veredito, a não ser aquele que determinamos. Durante esse momento devemos ficar bem acordados e atentos, pois o inimigo vai tentar de todas as formas ludibriar-nos. Às vezes ele surge de mansinho, tentando passar-se pelo Senhor. Ele ensina que nós não somos dignos de receber bênçãos, como se elas nos fossem dadas por merecimentos. E se não conhecemos os meios pelos quais elas nos são concedidas pela graça, mediante a fé, nós podemos ser convencidos de que realmente não merecemos coisa alguma, aí teremos perdido tudo. É verdade. Quando você está numa batalha espiritual, o diabo não vem de chifre com um garfo na mão dizendo: sou eu o diabo. Às vezes ele passa como o Senhor dizendo que é uma provação, e aquilo é Deus está lhe provando. Às vezes ele faz você lembrar de um pecado que você cometeu, mas pecado confessado é pecado inexistente. Você já confessou para Deus? Por isso, antes de qualquer situação, você até deve pedir perdão para Deus. Se sentir que está em pecado, realmente não entre em oração. Primeiro se lave no sangue de Jesus, porque no meio da batalha o diabo vai tentar de tudo. Repito, ele não aparece de chifre com garfo na mão dizendo: eu sou o diabo. Ele vem como se fosse, entenda bem, até o próprio Senhor tentando argumentar com você. Como o demônio gosta de nos ver vivendo na ignorância, sendo preguiçoso nos assuntos espirituais e não aprendendo aquilo que é nosso. Só assim ele pode, na hora da nossa oração, julgamento, apresentar suas desculpas esfarrapadas e enganar-nos. Muitas vezes Satanás traz à memória um pecado que cometemos há muito tempo, do qual já nos arrependemos e que nem mais existe na memória do Senhor. Mas por não estarmos afiados na palavra, esquecemos que pecado confessado é pecado o quê? Inexistente. E então colocamos-nos a confessá-lo de novo, assumindo uma posição de responsável por algo que já nem existe mais. Verdade. Missionário Soares, que conta quando ele estava com aquele, ele ficou 2 anos com um resfriado e orava na cura e não vinha. Então, constantemente ele disse: ah, Deus, é aquele pecado, mas pecado confessado é pecado inexistente. Você já confessou, ele não existe mais. E foi antes de aceitar Jesus. Deus não leva nem em conta o tempo da ignorância. Se eu tivesse que pedir pecado por pecado, pecado por pecado que eu cometi antes de aceitar Jesus, eu acho que eu estaria de joelhos até hoje. Na época eu não conhecia, então eu não pedia perdão, eu vivia. Agora, depois que nós aceitamos Jesus, não. Aí errou, você tem que confessar para Deus ou a quem você ofendeu para obter o perdão de Deus. Isso aí é muito importante para você. Veja a importância de conhecer os seus direitos, pois quem não os conhecer será facilmente enganado pelo maligno. Ela não terá condição de apresentar suas razões e, assim, não conseguirá pleitar a sua causa, perdendo consequentemente a batalha. Lembre-se da terceira lição deste estudo, no qual vimos que direito não reclamado é direito inexistente. Você tem direito à bênção. O Senhor Jesus já venceu o diabo por você, já levou as suas doenças para que você não tivesse de levá-las. A Bíblia garante que você é mais do que vencedor.
Mas, se não conhecer as declarações da Bíblia, que falam da sua posição diante de Deus, você não poderá apresentá-las no julgamento e certamente ficará sem receber o cumprimento delas. Quando estamos cientes dos nossos direitos, não pelo que desejamos, mas unicamente pelo que a palavra de Deus afirma, podemos estar certos que aquilo que a Bíblia diz ser nosso é o que teremos. O Todo-Poderoso não pôs declarações na Escritura para enfeitá-la. Elas foram escritas para que pudéssemos ter vida e vida com abundância. Então não aceite. Se você não conhecer a sua posição, você vai fracassar. Não é? É como se fosse o diabo usou a réplica lá e você agora está lá na tréplica. Você está lá, não. A palavra de Deus diz que eu sou lavado pelo sangue de Deus. Cala-te, diabo, que eu sou lavado pelo sangue de Jesus. Cala-te, diabo, que a palavra do meu Deus é a verdade. A palavra do seu Deus é o que ela diz é verdadeiro. E se firma na palavra. Se você não tiver entendimento, então você perde. Por isso que nós pedimos a você que conheça os seus direitos na Bíblia, a sua posição. E quando você for orar, você ora com a palavra, com fundamento bíblico, com fundamento naquilo que Deus diz. Aí você tem a vitória garantida. Quarto passo para que te possa justificar. Deus não quer que brinquemos de oração, nem que sejamos derrotados ao orar. O propósito da oração é sermos justificados, o que na linguagem bíblica significa termos vitória na oração. Se alguém que desconhece a sua posição em Cristo e o seu direito na presença de Deus fracassa nas batalhas espirituais, tanto pelas bênçãos espirituais como quanto físicas ou materiais. Justificação é um termo próprio da justiça, que significa não somente absolver, mas declarar alguém justo, como se ele jamais houvesse errado em toda a sua vida. A justificação inclui mais do que o perdão dos pecados e a remoção da condenação, pois no ato da justificação, Deus coloca o ofensor na posição de justo, ou seja, de inocente. Cabe lá o que é isso? Puxa, como se ele nunca tivesse pecado. O presidente da República, no nosso caso agora é a presidenta da República, por ocasião do Natal ou do Ano Novo, pode indultar, conceder perdão a um criminoso. Não pode, porém, entregá-lo na posição daquele que nunca desrespeitou a lei. Sabe o que é isso? Quer dizer, a pessoa foi, assim, aquele ali foi ele deve estar saindo no indulto agora. Não é que ele não cometeu o crime, não. É um indulto, é um perdão que ele recebeu. Para ele, então, sair. Haver para passar o Natal, né, o coisa, mas não quero ficar nesse método, não. Quero dizer que é muito mais do que isso. Porque quando você pede perdão para Deus, o sangue de Jesus lava você, mas é mais do que lavar sua mente, do que purificar. Ele justifica. O que, que é isso? Ele inocenta. É como se você não tivesse cometido aquele pecado. Sabe logo o que é isso? É muito mais do que um pecador perdoado. É um homem inocentado. Puxa, que lindo. Ninguém pode provar quantas vezes o juiz pode ter até convicção da culpa de uma pessoa, mas ele não consegue provar nada contra aquela pessoa, nem o Ministério Público, né? Nem a acusação lá, qualquer o advogado lá da parte contrária, não consegue provar. E então ele é absolvido por falta de provas. Não tem provas contra ele, não tem provas contra você. Foi apagada pelo sangue de Jesus. Glória a Deus. Mas aí, poxa, você às vezes não consegue provar culpa. Dentro de você, você sabe que tudo ali que é aquela pessoa culpada. Só que no mundo espiritual é muito mais do que isso. Você não é só absolvido por falta de prova, você é inocentado mesmo. Inocentado, ninguém consegue, porque você foi lavado pelo sangue de Jesus, porque alguém pagou por você, Jesus pagou por você. Irmão, não aceite de maneira alguma ser derrotado, porque o diabo faz você lembrar do passado. Conheça os seus direitos em Cristo Jesus. Bem, para terminar, ora, sem justificação que vem pela fé, jamais teremos paz com o Senhor. Se não temos paz com Ele, podemos esquecer, jamais seremos abençoados. Mas graças a Deus, isso é possível. E para isso Ele nos convida, ser depois justificados pela fé, temos paz com Deus, por nosso Senhor Jesus Cristo. Aleluia. Porque senão, sempre na oração, o diabo surge, vai querer lembrar você do passado, que você não é, que você não tem direito àquilo. Então, esqueça isso. Vamos recapitular então? É muito fácil. Entre na presença de Deus pela palavra. Senhor, estou aqui pela tua palavra. Porque está escrito na tua palavra que aquele que vem a ti, de maneira alguma, o Senhor lançará fora. Segundo, juntamente, aí você vai, Senhor, e sentiu nada sou, sentiu nada posso fazer, mas com o Senhor nessa batalha eu sou mais que vencedor. Apresenta as tuas razões. Senhor, eu amaldiçoo essa doença porque eu fui curado pelas feridas de Jesus. Eu amaldiçoo esse pensamento porque eu fui morto para o pecado.
E aí o final, para quê? Para ser justificado. Então você não orou por orar, não. Você orou e agora não aceite argumento contrário do diabo. Não adianta, diabo, já orei, não muda a minha oração. Lembrou do passado, eu sou lavado no sangue de Jesus. Lembrou de um passado recente, pecaminoso, mas que já foi conversado, você dá risada na cara, disse que não existe. Vai funcionar. Amém? Vamos orar? Fiquem de pé, por favor. E você de casa, vem aprender esses passos. Na Avenida São João 791 é comigo, mas em todas as igrejas da Grade de Deus, hoje é o curso Fé para você aprender mais de Deus e tomar posse da bênção. Feche os olhos, por favor, Pai. Entramos em tua presença. Em o nome de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. A tua palavra diz que aquele que vem a ti, o Senhor de maneira alguma o lançará fora. A tua palavra diz que o Senhor é o socorro bem presente na hora da tribulação. Então, Senhor, estamos aqui em nome de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, pedindo a manifestação da tua graça, do teu poder, dizendo, fica conosco nessa batalha, Deus. Aqui tem pessoas que estão enfermas, que estão, meu Deus, até desenganadas pelos médicos. Milhares estão pela televisão e milhares passaram pelas igrejas hoje. Mas a tua palavra diz que pelas feridas de Jesus nós fomos sarados. Por isso nós vamos amaldiçoar a doença, Deus. Aqui tem pessoas que estão oprimidas por forças malignas. Demônios, e chamam de encosto, mas é demônio. Espírito maligno. Pessoas são até possuídas, ó Deus. Ou que não são donas de si mesmas. Mas a tua palavra diz que foi para a liberdade que Cristo nos libertou. Então, Senhor, não te detenhas. Manifesta-te no nosso meio. Nós não aceitamos a ação do diabo na nossa vida. Nós não aceitamos a ação do inferno no nosso viver. Isso, meu irmão. Apresento as razões agora. Levante a sua voz e diga, diabo, fora da minha vida. Porque foi para a liberdade que Cristo me libertou. Fora com a sua doença. Porque pelas feridas de Jesus eu fui sarado. Isso. Levante a sua voz agora. E exija a saída do mal. Oh, isso. Eu estou unindo a minha fé com a sua fé. Porque se dois de vós concordarem na terra, eu estou unido em oração contigo, meu irmão. Eu estou unido em oração contigo, minha irmã. E eu levanto a minha voz agora. E eu digo, diabo, tire as mãos da vida dessa pessoa. Eu quebro o teu poder sobre a vida dela. Foi para a liberdade que Cristo libertou esse homem. Cristo libertou essa mulher. Vai pegar a sua depressão e vai embora. A sua chamada síndrome do pânico. O seu chamado transtorno psíquico, emocional, de ansiedade. Você vai sair com a sua dor de cabeça. Com o seu aperto no peito. Com o seu peso no corpo. Com o seu mal-estar. Com essa coisa esquisita. Com essa coisa diabólica. Vai sair agora. Em o nome do Senhor Jesus. Espírito de enfermidade vai embora. Espírito de doença sai. Saia daí, ô demônio, você que foi pago no terreiro de bruxaria, você que foi pago na magia negra, você que ganhou oferendas para acabar com a vida desse homem, você que ganhou oferendas para acabar com a vida dessa mulher, demônio que faz a pessoa ouvir vultos, demônio que faz a pessoa ouvir vozes, demônio que faz a pessoa pensar na morte, demônio que faz a pessoa viver triste, demônio que faz a pessoa viver com peso no corpo, com peso na cabeça, sai agora, com uma perturbação nos pensamentos, com uma perturbação na alma, todo mal, toda maldição, toda opressão maligna, vai embora, em o nome de Jesus. Oh, levante suas mãos, diga amém. Abra os olhos. Eu queria a segunda parte da oração, pessoa que precisa de imposição de mãos, pastor, já na hora dessa oração, você me dá um tremor, me dá um vibrio, você ainda sente isso, vem cá receber imposição de mãos. Você que tem depressão forte, que pensa até em se matar às vezes, você diz, pastor Jaime, eu trabalhei em negócio de bruxaria, de magia negra, vem. E você de casa é para vir também. Avenida São João 791, o dia todo hoje aqui. Eu estarei em toda essa reunião das 6 da manhã, mas tem o culto das 9, do meio-dia, das 2, das 5 e das 7:30 da noite. Lembrando que aqui é a festa do Espírito, não tem festa da carne, não. É o dia todo aqui. Deus abençoe. Amanhã tem 9, 14, 18, domingo é Santa Ceia especial. Lembrando que segunda e terça os cultos serão normais aqui, tá bom? Prestem atenção, a oração é simplesmente para mandar o mal embora. Você não vai receber mal nenhum. Quando você vê o demônio manifestando uma pessoa numa igreja evangélica, não está entrando, ele está saindo da pessoa. Amém? Fecha os olhos, por favor. Isso. Não é para ser, não. Quando você se sentir liberto, não precisa para vir mais, não. Fecha os olhos e você estenda as mãos para eles agora. Jesus, coloca a unção na mão dos pastores. Faça com que eles enxerguem no mundo espiritual. Porque onde houver um espírito maligno, ele vai sair. Ele vai pular para fora agora,
em o nome de Jesus. Isso. Em meu nome expulsarão demônios. Não tem demônio que se esconda diante do nome de Jesus. Não tem demônio que permaneça. Ah, diante de Deus não há nada oculto que não venha a ser revelado. Em nome de Jesus. Sai coisa maligna. Sai coisa diabólica. Sai demônio com essa depressão. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus, solte esse moço. Os pensamentos dele. Vai embora com essa depressão. Vai embora com esse pânico. Vai embora com esse medo. Com essa perturbação nos pensamentos. Com essa perturbação na alma. Vamos, demônio. Você se encostou nesse homem. Você se encostou nessa mulher. Você disse ser o guia de frente. Você disse ser o guia de cabeça. Você disse que essa pessoa tem que desenvolver. Tenha medo não, que os demônios estão sendo expulsos. Vamos, espírito das trevas. Demônio que foi pago no terreiro. Demônio que foi pago na bruxaria. Demônio que foi pago na feitiçaria. Demônio que foi pago na magia. Demônio que ganhou oferendas para acabar com o casamento. Para acabar com o relacionamento conjugal. Com o relacionamento familiar. Sai. Todo feitiço, toda bruxaria, toda magia negra, todo trabalho feito, toda coisa do diabo, toda coisa do inferno, vai embora, em o nome de Jesus. Enquanto eles acabam a oração, aplaudam o Senhor Jesus. E cante comigo. O nome de Jesus é poderoso, não há quem possa derrotar. O nome de Jesus é poderoso, não há quem possa derrotar. Mas o demônio, a macumba, quando o nome de Jesus vem operar. Mas o demônio, a macumba, quando o nome de Jesus vem operar. Senhor, me queima com fogo do altar. Senhor, estou aqui, pode me queimar. Senhor, me queima com fogo do altar. Senhor, estou aqui, pode me queimar. Eu vim aqui para buscar poder. Senhor, estou aqui, quero receber. Eu vim aqui para buscar. Senhor, estou aqui, quero receber. Eu tenho fé. Fé, fé, fé em Jesus de Nazaré. Eu tenho fé. Fé, fé, fé em Jesus de Nazaré. Ele é meu guia, a minha estrela. Ele é a vida, é uma beleza. Ele é meu guia, a minha estrela. Ele é a vida. Aleluia, glória a Deus. Ô pastor Jaime, eu precisava da oração. Você estava com peso no corpo, uma dor de cabeça? Quem é que estava com dor de cabeça, com peso no corpo? Faz assim com a mão. Obrigado em Jesus, você é bonito, hein? Glória a Deus. Agora, para que te possa justificar, não volte a sua oração. Não, foi para a liberdade que Cristo me libertou. O diabo vai vir com o argumento que foi: não mude a sua oração. A oração não é feita para perder, não. Não mudo a minha oração, foi para a liberdade que Cristo me libertou. Amém? Podem sentar, por favor. Você de casa será muito bem-vindo aqui na Avenida São João 791. Lembrando que esse curso Fé é entregue para você, você leva para casa. É o dia todo aqui na São João 791, como em todas as nossas igrejas. Aqui são horários especiais. O próximo culto é 9 horas. Depois é meio-dia, depois 2, 5 e 7 e meia da noite. O sabonete não é nada místico, mas como eu falei, não deixa ninguém zombar, escarnecer, fazer zombaria, não. Não é sabonete mágico, não. Quando nós falamos aqui que pedimos uma unção de Deus, Jesus um dia cuspiu no chão, fez uma lama, passou nas vistas do cego e disse para o cego: vai e lava-te no tanque Siloé. O cego foi e voltou enxergando. Então é um ato de fé. De vez em entregar uma lama para você, entregar um sabonete. Nós pedimos a mesma unção. E olha, tem cada caso bonito, cada testemunho bonito. Venha participar, seja firme na sua convicção. São João 791, eu estarei em todos os cultos, 9, meio-dia, 2, 5, 7 e meia, hoje, com curso Fé. Lembrando que amanhã tem Abundância de Deus, 9, 14, 18, e domingo é o maior dia da igreja. Quem quer Deus não falta domingo, não. Domingo é Santa Ceia do Senhor. Começa às 6 da manhã com oração, depois os cultos tendo a Santa Ceia, onde nós comemos o pão, bebemos o cálice, é o suco de uva, vinho não alcoólico, é o dia que eu estou representando. É o pão e a bênção já é o corpo de Cristo. E o vinho
vinho, que é o suco de uva, o sangue do cordeiro. E a comunhão, a presença de Deus, o louvor muito lindo domingo. Então, 6 da manhã, a oração é seu horário. Aí a Santa Ceia são nesses horários: 7, 9, 11, 14, 16, 18 e 20. Todos eles começando 15 minutos antes. Vai ser muito bonito domingo, vai ser forte. E segunda e terça são reuniões normais. Patrocinadores, continuem fiéis. Patrocinador é a pessoa que ajuda o programa. Ser patrocinador não é comprar uma benção, comprar uma oração, comprar um pedacinho do céu, não. A pessoa contribui com a pregação do evangelho para o programa estar no ar, principalmente o horário nobre, o show da fé. E a pessoa só faz se ela sentir no coração. Ela não tem que se sentir pressionada a fazer nada. Se ela der um toque a ela com Deus. Agora, se ela tem um toque de Deus, ela pode não ter condições. Deus dá condições para ela. A pessoa pode aceitar sem condição nenhuma. Por exemplo, aqui na igreja, é só você preencher o nome, o endereço completo. Destaca a parte de cima. Ficará contigo um boleto que não tem data de vencimento, nem tem o valor. O valor é 100, é 70, é 200. É o que Deus fala, leva para casa. Deus lhe dá condição, mas dá mesmo. É Ele quem dá a semente, é o que semeia. Às vezes a pessoa tem um desejo, mas ela olha para si e diz: eu não tenho condições. E é verdade, ela não tem. Mas quando Deus chama, Deus dá condições para aquela pessoa. Ela pode aceitar sem condições, que Deus dará condições para ela. E o pessoal de casa é pegar pelo telefone e ligar. Qualquer lugar do país você pode ligar 0, operadora 21. O telefone é 21 41 35 10, ou então 0 operadora 11 33 52 5870. E é colocado um número como se fosse uma ligação local, o 40 62 0777. Esse não necessita de 0 operadora, não. Alguma cidade pode ter uma rejeição e falar: esse número de telefone não existe. Não, é naquela localidade que não tem. Aí você terá que usar 0 operadora 11 0 operadora 21, tá bom? 40 62 0777. E o método fácil de conseguir é a pessoa pela internet, ongrace.com. ongrace.com, entra lá nesse site lá. Quando abrir na sua página, no seu computador, a página, vai estar à esquerda assim, Ministério de Patrocinador. Clique ali, aí já abre a página, você mesmo preenche, tá bom? Quando você estiver com o boleto na mão, aí você pode ir ao banco depositar, qualquer banco, né? Preferência do Bradesco, que será uma taxa menor para a igreja, mas pode ser qualquer banco. Depois de depositar, não jogue fora a via autenticada, ela tem o endereço da igreja. Aí você manda para aquele endereço, que a igreja manda para você um presente, a revista Graça Show da Fé. Já chegou até a nova, deixa eu mostrar a nova para vocês, que ele ainda não tem editado lá. Essa aqui já é do mês de fevereiro, né? Paz Modernos, Valores Eternos, a sua alegria se cumprirá. É uma série de mensagens, é um DVD, tem a revista, o DVD. Você pode pegar o recibo autenticado, levar em qualquer uma de nossas igrejas e você retira a revista com o DVD. Isso aqui já é do mês de fevereiro, que chegou já para nós, tá bom? E você pega então a revista com o DVD, isso em qualquer igreja da graça, ou mandando pelos correios, você também receberá pelos correios na sua casa, tudo bem? E antes de terminar, pessoal, olhem por nós pela nossa TV, porque a nossa TV tem 8 canais evangélicos e tem o canal aqui da igreja, o canal IIGD, que todos os cultos dessa, esses 6 cultos que eu falei hoje, todos os 6 cultos passarão para a casa do assinante. Olha que privilégio que a pessoa tem. Tem o canal Show da Fé, que passa culto de hora em hora, cultos que aconteceram aqui durante 15 anos. Que bonito. E tem também canais seculares. Tem Fox Sport, tem Band Esporte, tem o SPN, que são tudo esporte. Agora tem Planeta Animal, tem o Aldino, tem Cartoon, tem TNT Filme, tem Discovery Kids, Discovery Channel, outros canais. O custo, a pessoa não paga instalação, não paga equipamento. 5 anos fazendo agora em fevereiro, que a pessoa paga a mesma coisa, 22 canais por R$44,97, 36 canais por R$59,98. Olha que coisa, hein? Nem inflação foi reajustada. Ligue para 0 operadora 21 3265 5000, ou 0 operadora 11 21 26 5888, e pelo site é nossatv.tv.br. Você vai colocar na sua casa e vai gostar. O equipamento é instalado por um técnico, mandado pela nossa TV, a nossa TV é que banca isso, e você fica com a instalação é colocar na sua casa o equipamento. Você não tem que pagar por ele, não, fica na sua casa enquanto você for assinante. A mensalidade que tem que pagar as produtoras e tem manutenção, tá bom? Em nome de Jesus. E antes de terminar, lembrando que em todas as igrejas hoje é o curso Fé, o curso que está mudando a vida de milhares de pessoas. Aqui na sede é comigo, na Avenida São João 791, e eu estarei em todas as reuniões. Esse é o culto das 6 horas, mas tem o culto das 9, no meio-dia, das 2, das 5 e das 7:30 da noite. Receberão um sabonete da campanha, tem muita coisa especial. Sábado, Abundância de Deus, 9, 14, 18, e o domingo é maravilhoso, é lindo, é a Santa Ceia do Senhor, 6 da manhã, seu horário tem oração, depois 7, 9, 11,
11, 14, 16, 18 e 20, com a Santa Ceia do Senhor. Levante uma mão, por favor, o pessoal de casa vai ficar com o show da fé, Pai. Abençoe o povo de casa que fica com o show da fé. E eu te peço, abençoe de uma forma especial o patrocinador e não deixe faltar o que ele faz pela igreja. Pelo contrário, que ele veja a multiplicação do Senhor em o nome de Jesus. Todos digam amém. Vamos aplaudir o Senhor Jesus. O pessoal de casa fica com o show da fé. Alcança.